O capítulo 11 do livro de Hebreus nos ensina que não podemos ir até Deus sem antes crer que Ele é. Quando eu estava em busca de conhecer e ter um relacionamento com Deus, acabei perguntando o seguinte para Deus: Eu creio que o Senhor é, mas o Senhor é o quê? Como eu posso conhecer o Senhor se não sei o que o Senhor é? é essa foi minha oração. O capítulo 1 de 1 João declara que Deus é luz. Por isso, se você quer ter comunhão com Deus, deve buscar a luz e andar na luz, porque Ele é luz. Mas no capítulo 4, João fala que Deus é amor. Por isso, se você quiser ter comunhão com Deus, habite no amor, porque quando você habita no amor, você habita em Deus e Deus habita em você. Entendi isso num dia às três da manhã. Eu sabia que, no dia seguinte, Teria que trabalhar com muita gente que não tinha muito para me ajudar. Eram crianças com muitos problemas. Lembro-me que fiz a seguinte oração no meio da madrugada: Senhor, o Senhor diz que é o amor HP. Imagino que o Senhor derrame esse tipo de amor sobre pessoas que precisam ser amadas e estão feridas. Estou a caminho de me encontrar com essa gente. Eu quero estar entre elas e o amor que o Senhor é. Quando isso acontecer, passe o seu amor por essa gente ferida. Através de mim. Sabe o que aconteceu? Ele fez exatamente assim. E pela primeira vez na minha vida me senti dentro de um relacionamento com Deus. Eu o toquei. Mas ele me tocou também. Esse pequeno verso expressa essa ideia. Busquei minha alma, mas não a consegui ver. Busquei meu Deus, mas Deus escapou de mim. Quando encontrei meu próximo, encontrei tudo. Poderia dizer que não encontrei Deus no altar, nem num seminário, nem num santuário, mas onde estavam os feridos e necessitados. Quando pensamos em Deus, o imaginamos lá em cima, nos céus. Procure pensar em Deus numa perspectiva horizontal, lado a lado, com você, cercando-o como um Deus amoroso que ama as pessoas feridas que cruzam o seu caminho e que as ama através de você. Ame aqueles que estão ao seu redor com o amor de Deus, tente dizer isso a Deus. Hoje quero ir aonde os feridos estão, Senhor, e quero estar entre a dor deles e esse amor que é o Senhor. Dessa forma, o seu amor passará por mim para eles. Quando eu fiz isso, descobri onde Deus está e também onde eu quero estar para o resto da minha vida. João coloca da seguinte forma: o amor é o que Deus é. Deus é amor. Portanto, se você habitar nesse amor que Deus é e tomar o caminho desse amor e se tornar um com esse amor, esse amor fluirá através de você. Estudar a palavra de Deus é uma coisa maravilhosa. Você pode clicar no link aqui ó, na descrição, ir lá no nosso blog, assistir esta lição completa e ainda terá o um material de apoio para você continuar estudando a palavra de Deus. Vejo você lá, hein, no nosso blog.